E agora, com áudio? Espero que sim, tá? A gente faz sempre o seguinte, né? A gente sempre faz. Estão me ouvindo? Se tem áudio, dá um joinha aí, tá? Para me ajudar na live, para eu saber se vocês estão me ouvindo bem, se tem áudio aí, se está tudo certinho. Escrevam para mim, áudio bom, imagem ok, tudo certo aí, tá bom? E agora, com áudio? Deixa eu. Espero que sim, tá? A gente faz sempre o seguinte. Tirar o áudio do meu computador. Beleza? Vamos lá então, galera. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma live do Desconstruindo. Live essa que acontece todas as quintas-feiras, às 15 horas e 55 minutos. Eu queria, antes de mais nada, agradecer todos vocês que estão me vendo aqui nessa live agora, pela presença de todos vocês aqui. Muito bom ter você aqui, tá? Que mais que eu queria falar para vocês? A gente sempre que começa uma live aqui, para você que está chegando agora, acontece uma coisa. Eu sempre falo para os meus seguidores, né, que eles. Sempre que eles tiverem uma super sacada, para quem está me vendo no Instagram e tiver uma sacada que retirou uma sacada boa mesmo da live, você vai fazer o seguinte: você vai sentar o dedo no coração, pessoal aqui do Instagram, e o pessoal lá do YouTube vai mandar o que eu falo, o que a gente chama do hang loose, tá? Que é o hang loose, tá? Deixa eu olhar aqui, mandar aqui. Cadê o YouTube? Olha lá, YouTube manda hang loose. Tá? Sempre que você tiver uma sacada me assistindo nas minhas lives, tá? Faça isso. Instagram, senta o dedo no coração. Quer ver? Senta o dedo no coração aí, galera. Vocês vão ver chuva de coração subindo aí. E a galera do YouTube manda sempre um hang loose aí, tá bom? Hoje a live é do Desconstruindo. Tá? E eu retirei um tema. O que que é, para quem você que é novo aqui, o que que é o Desconstruindo? Desconstruindo é a live que acontece todas as quintas-feiras, às 15 horas e 55 minutos. Tá? E na live de hoje, eu retirei um tema de um dos meus grupos, né? Do meu grupo de alunos, do Profissão Adestrador. O que que é o Profissão Adestrador? É o grupo onde eu ensino novos adestradores, né? Ensino pessoas comuns a se tornarem novos adestradores para. Né, treinarem aí novos cães, treinarem cães que precisam, tá? E dentro lá do grupo do Profissão Adestrador, rolou, né, nos dias passados aí, uma pergunta bem legal, né? Na verdade, algumas mensagens, né, dentro do grupo, que era o seguinte: Ô Rafa, eu estou inseguro de começar, eu estou insegura para começar, tá? Então, eu resolvi criar essa live, né, para a gente falar um pouquinho sobre essa insegurança que ela acontece dos dois lados, né? Ela acontece tanto no lado do. Tanto no lado do adestrador quanto no lado do dono. São os dois lados da insegurança que acontecem, que acaba acontecendo, né? E que eu acho que é muito importante a gente conversar e falar sobre isso. Primeiro, falando, como todo o meu conteúdo ele é voltado principalmente mais para donos e também o Desconstruindo mais voltados para adestradores, eu acho que é muito importante que nós, adestradores, tiremos, né, essa insegurança dos tutores, dos donos, das pessoas que vierem a nos contratar para trabalhar com eles, né? E uma das principais coisas que a gente pode usar para retirar essa insegurança dos donos lá, tutores, pais ou mães de cachorro, é mostrar a nossa realidade, tá? Então, isso é uma das coisas que eu falo bastante, é mostrar quem você é, literalmente, é mostrar o que você é, literalmente, e mostrar o que você tem para oferecer para aquela pessoa. Então, isso, a gente levando a nossa verdade para aquele dono, tutor, pai ou mãe de cachorro, a gente mostra o quanto nós estamos prontos para retirar a insegurança das pessoas, né? Quais são as principais inseguranças que as pessoas têm? Para quem faz o adestramento presencial, né, que vai lá, faz o adestramento e depois vai embora, as pessoas ficam com uma insegurança, primeiro, né, óbvio, não preciso nem falar, ligados à segurança daquela pessoa dentro da casa, do contratante, né, da pessoa que está te contratando, se você vai ser, não vai assaltar a casa, não vai roubar, não vai fazer. Então, primeira coisa é isso. Então, mostrar para você
que você tem um lado a seguir, que você tem uma carreira, né? Que você tem outras pessoas que já confiam em você. E se você não tem, mostrar a sua vida íntima, tá? Então, e como que a gente faz esse processo? Como que a gente mostra, né? A gente abre a nossa vida, do mesmo jeito que eu abro a minha vida para vocês. E até falando nisso, eu queria agradecer muito, né, a todos vocês que acompanharam aí esses dias, né, a chegada do Henrico no dia 27, na segunda-feira. Hoje já estou em casa, já o Henrico também já está lá no quarto dele, e eu já voltei aqui à rotina normal do trabalho, de fazer as minhas lives, os meus conteúdos. Não, em nenhum momento eu abandonei os meus alunos, continuei respondendo eles lá, né, nos horários que eu estava à noite, ia lá e dava respondida na nossa comunidade e na plataforma de membros de alunos. Então, agradecer a todos vocês aí que estiveram comigo, que esperaram, né, e acompanharam aí a chegada do Henrico, tá? Conforme os dias forem passando, as coisas forem acontecendo, eu vou mostrando para vocês as minhas interações com ele e com a Scully, né? Ele junto com a Scully junto com ele e tudo mais. Vou começar a passear com ele dentro de casa e a Scully no carrinho, tá bom? E tudo mais, tá bom? Mas então, vamos lá. Como é que você vai tirar essa insegurança, né? Então, eu vou até abrir aqui. Deixa eu olhar aqui atrás. Tá, eu vou até abrir aqui para vocês, pegar a pergunta que foi feita, para a gente lidar bem em cima da pergunta, para ficar bem fácil de entender o que a gente está falando sobre a insegurança, né? Então, quando a gente vai lidar com ou conversar com um novo dono, tutor, pai ou mãe de cachorro, ele tem uma insegurança muito forte com a nossa pessoa. E como que a gente quebra essa insegurança dele? É sempre mostrando a nossa vida, né? Então, se você ainda não tem clientes que confiam em você, se você está começando, se você está com poucos clientes, ou se você não tem quase nenhum cliente para começar, não tem problema, não. Você mostra a sua vida. E para você mostrar a sua vida e o seu cliente, tirar essa insegurança do tipo, meu, será que esse cara, será que essa moça vai vir na minha casa e ela vai saber o que fazer? E ela vai ser um profissional que não vai fazer nada comigo e nem com os meus cães, né? Eu acho que essa é uma das grandes inseguranças dos donos, né? Que nós, adestradores, vamos maltratar o cachorro, né? Então, primeiro você mostra que você não vai maltratar o cachorro de ninguém, que você não vai fazer nada de mal no cachorro de ninguém, tá? E para você mostrar isso, você vai simplesmente mostrando os seus outros clientes, seus outros resultados, o que você vem fazendo e o que você vem gerando de transformação. Caso você ainda não tenha, você está querendo começar, você está começando, como que você faz? Você mostra a sua casa, você mostra o seu cão, você mostra as coisas que são ligadas a você. Quando a gente se torna, né, digamos, membro, né? Muitos de vocês se tornam membros da minha família, modo de dizer, porque vocês participam muito do meu dia a dia. E participar do meu dia a dia quebra muitas objeções ligadas à insegurança, tá? Então, geralmente, as inseguranças que vocês têm ao entrar para qualquer um dos meus programas de aulas nunca é ligadas a mim, se vocês confiam em mim, né? É uma insegurança que está ligada a você. Então, tipo assim, agora até estava respondendo uma mensagem no direct de uma nova aluna, né, que vai entrar para o Manual do Cão Ideal. Ela falou assim: Rafa, eu 100% confio no seu trabalho, porque você mostra isso todos os dias, né? Com depoimentos, com mensagens. Cara, você põe a cara a tapa, você abre lives aqui. Então, eu confio 100% no seu trabalho, sem dúvidas alguma. A minha insegurança, e ela falou isso, a minha insegurança é comigo. Será que eu consigo fazer sozinha? E essa é uma das inseguranças dos donos. Então, além da insegurança do dono de não fazer, de uma, além da insegurança, desculpa, além da insegurança do dono com você ligado à sua segurança, à segurança do seu cão, que você não vai agredir aquele cachorro, que você não vai fazer mal para aquele cachorro, que a sua técnica é uma técnica, é um método que ele é um método legal, que o cachorro vai aprender. Além dessa insegurança, tem
a insegurança do será que eu dou conta? Por mais que você venha, que você faça, e eu, será que eu dou conta? E muitos dos meus alunos, muitos deles, se tiver aluno meu aqui, que passou por isso, pode falar sobre isso. Porque quando as pessoas entram, principalmente para um programa de aulas online, se elas estiverem inseguras, isso não é das piores coisas. Pelo seguinte fato, ela se sente mais assim. Então, ela vai vendo e ela vai entendendo o que ela precisa fazer e com o tempo ela vai fazendo e quanto mais ela faz, mais ela vai ganhando essa segurança, mais ela vai entendendo, mais ela vai sentindo, mais ela vai se sentindo segura para aplicar e para fazer, tá? Uma das coisas que ajuda bastante também você a tirar a insegurança do seu novo cliente é mostrar os seus outros alunos o que eles estão fazendo e como eles estão fazendo. Isso mostra e motiva o seu novo cliente, pai, tutor, tá? Quando eu falo cliente, pai, dono, tutor de cachorro, para você que é adestrador, tá? Isso mostra para o seu novo cliente que ele também pode, né? E aí ele começa a se espelhar. Então, isso acontece muito dentro do Manual do Cão Ideal, na comunidade fechada dos alunos, comunidade do Facebook. O que é a comunidade do Facebook? É uma comunidade onde só os alunos têm acesso. E o que a gente faz lá naquela comunidade? Nós nos ajudamos. Eu falo isso porque a comunidade não é minha, a comunidade é dos alunos. Eu faço parte da comunidade dos alunos. E o que é a comunidade dos alunos do Facebook, do Manual do Cão Ideal e do Profissional Adestrador? É uma comunidade onde a gente existe, onde nós fazemos uma troca muito grande. Então, ó, talvez um aluno vá lá, posta um vídeo. Você que tá de fora, que tá inseguro, que não viu aqui, que não fez ainda, vai lá e olha e fala, pô, aquela pessoa com aquele cachorrinho que é igual o meu, vamos supor que é um vira-latinha, pô, sei lá, falar o nome, vai. A Pamela, que tem um vira-latinha, que tinha problema de xixi no lugar errado, já tá conseguindo. Opa, então eu acho que eu também consigo. Então, essa é uma das estratégias aí para você, que é adestrador, quebrar a insegurança do seu novo cliente, pai ou mãe, tutor de cachorro. Então, faça isso e você vai trazer para a pessoa uma segurança maior. É porque ela pensa assim, se aquela pessoa conseguiu, por que que eu não posso conseguir? E quando ela pensa assim, bom, show de bola para você, porque ela fala, ela se motiva. Então, ter muitos alunos é legal e é muito bom, não só para você, né? Porque você quebra a insegurança mostrando, ó, eu tenho tantos alunos, né? Se você tem alunos semanais, você fala, ó, eu tenho tantos alunos semanais, eles aplicam o meu método, eles aplicam as dicas que eu passo, eles têm resolução, eles têm evolução. Então, você vai quebrando essa insegurança do dono. No meu caso, que é um caso online, o que, que eu faço? Ó, eu não preciso eu ficar falando que você vai conseguir. As pessoas estão conseguindo, os outros alunos estão conseguindo, olha eles aqui fazendo. E aí quando os alunos entram e caem dentro do grupo do Facebook, e eles veem os outros alunos fazendo, eles falam, nossa, eu consigo, eu vou conseguir, tá? Então essa é uma das grandes coisas para quebrar a insegurança, né, dos alunos, né, para que dê motivação para os outros, né? E aí, falando sobre a insegurança... Então, a gente falou sobre a insegurança do dono, né? Então, vamos falar sobre a insegurança do novo adestrador, né? O novo, se você está pensando em ser um novo adestrador, você também terá uma insegurança. E quais são? Existem diversas matérias, né? Diversos tipos de matérias falando sobre insegurança no trabalho, né? Porque você ser um adestrador, é normal você ter uma insegurança no trabalho. Se a gente for pegar em várias matérias, em vários estudos, em várias coisas, a primeira coisa que vai bater é uma baixa autoconfiança. O que é uma autoconfiança? Como que você tem essa autoconfiança, né? Você tem que confiar em você. Para você ter essa autoconfiança, que é uma coisa que eu vou falar que eu já sofri muito com isso, ter essa autoconfiança, para você ter isso, você tem que já ter tido resultados. Então, muitos no início dos adestradores começam sem nenhum resultado. Por quê? Porque eles nunca aplicaram em nenhuma outra pessoa. E o mais importante disso é que eles têm autoestima alta, né? Mas eles começam,
E muitos têm que não têm autoestima alta, por não terem tido nenhum resultado, têm medo. Então, aquilo já baixa. Então, você ter uma baixa autoestima te trava. E por que que te traz essa baixa autoestima? O que que te traz, né? Na verdade, o que não te traz essa autoestima, né? É você não ter resultados. Diferente de quando você tem resultados. Por isso que eu falo, dentro do programa de aulas do Profissão Adestradores, que é o seguinte. O que que vocês precisam ter antes de vocês irem em outros clientes e aplicarem os métodos, as técnicas em outros clientes? Vocês precisam ter passado pelas técnicas. O cachorro de vocês precisa estar bom, porque assim você já é confiante com você, você já confia no que você faz, porque você fala, cara, eu fiz e eu tive uma evolução, eu vou ensinar você a fazer. Se você seguir o mesmo passo que você vai ter essa solução, você vai resolver, você vai conseguir também com o seu cachorro, assim como eu consegui com o meu. Então, você quebra a desconfiança, né, do outro, tendo uma autoconfiança. Tá? Ficou complexo? Se ficou complexo, eu explico de novo. Acho que não. Tá? Mas então, o que que a gente faz? A gente mostra no nosso cachorro o que que a gente faz para a gente conseguir. Então, ó, vou contar para vocês. Quando eu comecei, lá atrás, eu comecei errado, porque eu não tinha cachorro, né? Eu não tinha um cachorro que era meu, né? E eu fui buscando especializações, buscando, na verdade, no começo, conhecimento, né? Isso é uma das coisas também muito importantes para que você tenha confiança. Quanto mais conhecimento você tem, mais você confia no que você vai fazer, né? Porque no adestramento, ele já passou a fase de ser empírico, né? O que que é empírico, quando a gente fala em empírico? É a fase do eu fiz assim e deu certo. O adestramento não é assim, né? O comportamento, principalmente o adestramento, até dá para se usar empiricamente. Mas o comportamento, ele não é nada empírico. Então, a gente vai sempre trabalhar em cima de fatos. Então, baseado no estudo feito em 10 cães, 9 tiveram resultados. Quando a gente faz isso, o que acaba acontecendo é que o cachorro, ele fica... você fica confiante, mas em cima de um estudo, né? Então, você fala, ó, eu tô aplicando a técnica que nem os meus alunos do Profissão Adestrador, né? Que aplicam o meu passo a passo. O que eles fazem? Eles aplicam a técnica que eles aprenderam comigo. E a técnica que eles aprenderam comigo, o método que eles aprenderam comigo, óbvio que eles vão botando o jeitinho deles, né? Não tem jeito, nenhum método é 100% replicável, porque quando a gente introduz qualquer mudança semelhante de movimento, de qualquer coisa, né? De estímulos, o método, ele é moldável. E sempre que o aluno vai, ele aplica o meu método, ele fala assim, ó, estou aplicando um método consolidado, um método que já tem resultados expressivos. Então, isso gera confiança e tira a insegurança do adestrador. Então, primeira coisa que vocês têm que ter, de fato, autoestima alta. Como que vocês vão conseguir essa autoestima? Tá? Eu tô aqui no Facebook, no YouTube, e eu vou escrever aqui. Então, autoestima alta, né? E confiança em você. Que seria a mesma coisa, né? O que seria essa confiança? Confiança em você. O que seria essa confiança em você? Você já aplicou e já teve resultados, tá? Essa autoestima, né? Então, o que a gente tá falando. Outra coisa que você precisa ter muito, que aí a gente vai falar, e aí isso quebra toda a insegurança que você pode ter. A maioria das pessoas, dos donos. Quer ver? Eu vou fazer uma pergunta aqui. Quem é dono de cachorro, escreve eu para mim aqui. Quem é dono de cachorro, escreve eu. Por favor, aqui no Instagram e no YouTube também. Quem é dono de cachorro, escreve eu. Se você tá me vendo no Instagram, se você tá me vendo no YouTube. Quem é dono de cachorro? Por favor, galera, escreve eu aí. Quem tá me vendo aqui. Vamos lá. Top. Então, a maioria das pessoas, tá vendo? A maioria das pessoas, o que elas têm? Ó, então, Leti, Martini, o Gui não, o Gui, você não vale. Ah, você é dono também, né?
O Gui trabalha com cães, mas ele é dono. Mas a maioria, ó, galera, Raquel, Suelen, a Lu, Eli, minha aluna também, a Ruth, é isso, Patti. Então, a maioria das pessoas, elas são donas de cães, né? E se a gente for pegar, e aí você que escreveu, que é dono, você tem um cachorro que você pode falar 100% perfeito? Sim ou não? Me responda você, você que escreveu eu. Você tem um cachorro que você pode falar que ele é 100% perfeito? Sim ou não? Você que escreveu que é dono, tá? Meu cachorro, se eu te fizesse essa pergunta, seu cachorro é 100% perfeito? E quando eu digo perfeito, não é de bonito. Estou falando em questões comportamentais, questões de adestramento, questões ligadas a ensino e educação. Você tem um cachorro que ele é 100% perfeito? Responde aí. Ó, a Matilde escreveu não, a Raquel escreveu não, opa, a Paty escreveu não, não ainda, né? Isso é muito bom, não, não ainda. Então, não, ó, ele escreveu não. Por quê? Gente, a gente não, nunca, e a maioria das pessoas nunca vai ter esse cachorro 100% perfeito. Vou explicar por duas coisas. E aí cai a sua insegurança no atendimento. Para você que é adestrador na hora de atender. Por que que cai a sua insegurança no atendimento? Por que que você derruba isso, né? Você para de ter isso. Conhecimento é o poder. As pessoas, hoje, eu tenho uma palestra que roda geralmente, que a gente faz, né? Que ela roda geralmente às quartas e outra palestra que roda às quintas, que a gente trabalha em cima de um estudo feito pelo IBGE. E nesse estudo feito pelo IBGE, ele é um estudo de 2016, ele ainda não foi atualizado, tá? 2016 ou 17? Putz, ele é um estudo que não está atualizado, 100% atualizado. O IBGE ainda não atualizou. Mas ele falava que lá atrás, nesse ano, 50, não, 44,1% das casas no Brasil tinham cães. Se a gente falar, que 4 anos atrás, a gente pode falar que hoje, que o mercado pet vem crescendo muito, a gente pode falar que hoje 50% das casas, sem dúvidas algumas, têm cães. E se eu falar para vocês que nem 50% das casas no Brasil, tá? Então a cada duas casas, uma tem cachorro. Se eu falar que nem 1% dessas casas tem o cachorro 100%, vocês acreditariam em mim? Por quê? As pessoas não têm conhecimento. A falta de conhecimento, por mais que tenha internet, por mais que tenha vídeos no YouTube, Instagram, isso e aquilo, um monte de gente dando conhecimento aí gratuitamente, eu dando conhecimento gratuitamente, fora os meus programas de aulas pagos, fechados para alunos, eu passo muito conhecimento gratuito. As pessoas não têm o conhecimento completo. E aí o que acaba acontecendo, por elas não terem esse conhecimento, você que é adestrador, que está estudando para ser adestrador, que está aplicando as técnicas e está adquirindo conhecimento, você já acaba com a sua insegurança. O que que você está provando para aquela pessoa? Eu sei mais do que você. Vamos pensar que um professor, antes dele entrar numa sala de aula, ele precisa estudar. E quando ele estuda, ele tem um conhecimento. Se ele chega numa sala de aula onde ele não estudou e ele não tem aquele conhecimento, é muito óbvio que ele vai ter insegurança. Porque ele vai falar, cara, eu posso falar alguma coisa aqui que alguma pessoa saiba mais do que eu e essa pessoa me quebre as pernas, tá? Então, quando a gente vai pensar nesse processo de estou inseguro, tá? Isso falando, isso agora abrindo mais para os adestradores. Por que que você está inseguro? Talvez se você está inseguro por causa de um novo caso. Se é um novo caso, se é um novo cliente que você vai pegar e a sua insegurança com esse novo cliente é por causa que você não sabe o que vai acontecer, tá tudo bem. E nada de errado você ser íntegro o suficiente de chegar e falar assim, ó, eu nunca peguei um caso como o seu, tá? Que é o caso que você tá me passando aqui agora, tá? Vamos fazer uma suposição aqui. Eu nunca peguei um caso como o seu, mas eu vou fazer o seguinte, eu vou estudar ele e eu volto com um retorno para você, para que você possa começar
Tá? Mas para a gente não perder essa aula aqui, vamos começar pelo primeiro, segundo e o terceiro passo. E depois a gente evolui. Gente, basicamente, nessa primeira ida na casa do seu cliente, né? Caso você tenha o seu cliente, você precisa trazer coisas que ele não tenha feito ainda. E as pessoas não fazem, nenhuma das pessoas, né? Vamos falar, não vou generalizar, vai, mas 90% das pessoas não fazem o que é o básico. O que que é o básico? Regularização alimentar, entender a diferença entre adestramento e comportamento, entender a diferença entre aplicar comandos e resolução comportamentais. Então, as pessoas não têm essa base de conhecimento. O que que você faz, então, na sua primeira visita? Você alinha isso, regulariza alimento, descobre o que que aquele cachorro mais gosta, descobre o que que aquele cachorro mais odeia, mostra para aquela pessoa o que que ela tem que fazer para ela já ter, para ela já começar a ter um progresso, para ela já começar a evoluir. Com isso, você vai entender o problema e vai te dar tempo e margem para você sair da casa daquela pessoa, sei lá, vamos supor, se você é de profissão adestrador, que é o meu programa de aulas, sentar a bunda no seu computador e mandar um texto lá na comunidade. Blá, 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 Rafa, ó, aconteceu isso, acabei de pegar um cliente assim, assim, assado, e esse cliente está com XYZ, o que que eu posso fazer? Aí você vai lá, o Rafa vai lá e vai te passar o conhecimento para que você possa atender presencialmente esse cliente. Quando você atende esse cliente com o conhecimento, você tum. Então, essa é uma das grandes coisas e uma das coisas mais legais do profissão adestrador. Conseguir ter essa troca, né, comigo, né, que já tem um know-how, né, de experiência com vários casos e diversos alunos, né? Hoje, graças a Deus, mais de 1.800 alunos online e mais de 1.000 atendimentos presenciais também. Então, cara, conheço um pouquinho de cachorro aqui, não é muito, mas eu conheço um pouquinho. Então, já passei por muitos casos. E se eu não passei por nenhum caso, não tenho problema nenhum em falar para você o seguinte, ó, peraí que eu vou pegar o meu livro aqui. Aí eu pego um livro meu, sei lá, vou pegar um livro que eu gosto bastante aqui, ó. Ah, peraí que eu vou pegar um livro aqui, Cognição e Comportamento de Cães. Vou dar uma lida e eu já te falo. A mesma coisa que você fez com o seu cliente lá, eu vou fazer com você. Ah, mas esse aqui eu não achei nada, não tem problema. Eu pego outro aqui, ó. Esse aqui, ó, muito bom. Cursos preparatórios para condutores de cães. Esse aqui foi um dos primeiros livros que eu li, que eu fiz, com o Fernando Baiardi, quando eu resolvi virar dog walker, lá atrás. E ele fala aqui sobre leis, ele fala sobre coisas também. Óbvio, isso aqui já deve estar muito mais atualizado, né? Ele é bem antigo, mas é muito bom. Então, que nem, às vezes eu vou na casa de um cliente, às vezes quando eu ia na casa de um cliente, ele falava assim para mim, Rafa, cara, eu tô com medo de tomar um processo aqui. Aí eu vim aqui, pegava esse livro e falava assim, não, baseado nisso. Você não pode ser processado, seu cachorro está no ambiente, tá, não sei o que, não sei o que lá. Então, conhecimento, gente. Conhecimento é uma das coisas que tira a sua insegurança, tá? E quando você já vai para uma casa de um aluno, de um possível aluno, sem conhecimento, o que que você vai fazer? Você vai. Desculpa, estava vendo aqui atrás. O que que você vai fazer? Você vai aplicar os primeiros passos que ele precisa ter, tá? Então, lembra que. Vamos voltar lá. Lembra que eu falei no começo da live? Quem é dono de cachorro? Aí um monte de gente já. Eu. Quem tem o um cachorro 100% perfeito? Todo mundo. Não, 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 ainda não, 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 ainda não. Então, a maioria de vocês falou que ainda não. Então, o 100% perfeito, o que que quer dizer 100% perfeito? Ah, eu tenho um cachorro 100% perfeito, eu não preciso de nada. A maioria das pessoas, elas acham que elas têm um único problema com os seus cães. A maioria das pessoas, elas acham que ela tem um único problema. E quando você vai nessa casa desse cliente, dessa pessoa, desse pai ou mãe de cachorro, você mostra para ele que a pessoa tem mais de um problema. E nesse um problema mais de um que ela tem, você mostra como que ela resolve aquele. Então você ensina ela a resolver aquele mais de um. E não ficar preso ao que talvez seria aquele problema que você ainda não sabe como resolver. Aí você vai atrás e vai em busca de conhecimento. Você vai e busca conhecimento para que você possa resolver o problema que ela está com dificuldade. Mas, óbvio, antes a gente resolve o que é mais fácil. Existe um outro processo para tirar a insegurança também do dono, né? Uma das coisas que eu faço bastante no Manual do Cão Ideal, que quando vocês chegam, vocês vão descobrindo, né, quais são os medos, né? Quais são os problemas que vocês têm. Oh, a Leti está falando aqui, ela é aluna nova. Leti, quanto tempo você está no Manual do Cão Ideal? Escreve para mim.
Então, vocês têm esses medos, esses problemas, e aí muitos de vocês vão descobrindo durante o manual do Coindel, vão fazendo, vão assistindo e vão descobrindo. E aí vocês vêm com a pergunta, Rafa, por onde eu começo? E aí eu sempre falo assim, começa pelo mais fácil. Por que eu falo para começar pelo mais fácil? O que é o mais fácil para você de resolver? Xixi ou o latido? Aí a pessoa fala, ah, para mim o mais fácil de resolver é o xixi. Começa pelo xixi. Por que que eu falo para você resolver sempre o mais fácil? Quando você resolve o mais fácil, você se sente capaz. Lembra de novo? Que aí a pessoa começa a falar, consegui, já tive o primeiro passo, resolvi o primeiro pontinho, vamos evoluir para o segundo passo. Ninguém chega numa estrada, senta aqui e pula para cá, né? Então, estrada aqui, ó. Estrada começa aqui e acaba aqui. Ninguém começa aqui e acaba aqui. De uma vez, você dá um pulo, você vai passando, você vai evoluindo. Então, para você chegar do ponto A no ponto Z da estrada, tem o A, B, C, D, F, G, H, J. Então, é isso que a gente vai mostrando e passando para o dono, tutor, pai, mãe de cachorro, como eu faço com os meus alunos dentro do manual do Coindel. Então, ó, como é que você quebra a insegurança do seu aluno? Tá inseguro? Não sabe qual o problema? Ó, então, já te mostrei que você tem mais de um problema. Vamos começar pelo mais fácil? Vamos supor que seu aluno tem um problema de reatividade, tá? Ou você aí, dono de cachorro, tem um problema de reatividade. Se você tem um problema de reatividade, você tem mais de um problema. Reatividade nunca ela vem sozinha, tá? Nunca ela vem sozinha. Sempre quem tem reatividade tem mais problemas. Às vezes puxar no passeio, às vezes latidos excessivos. Então a reatividade vem junto com vários outros problemas. Se o seu cliente, aluno, pai, tutor, mãe de cachorro aí, tem um problema de reatividade e ele te contratou para resolver a reatividade, como que a gente começa? Vamos começar então a ensinar o seu cachorro a passear. E aí você começa, porque é o mais fácil. Ensinou o cachorro a passear, depois a gente vai tratar a reatividade. Como que a gente vai tratar a reatividade? A gente vai fazer estímulos e procedimentos, né? Contracondicionamentos, reforçamentos em diversos tipos de estratégias para o seu caso. Nós vamos usar target, nós vamos usar hand target, nós vamos usar face target. A gente vai fazer um estímulo de troca, né? Que é uma troca de possessividade, né? Tira a possessividade do cão aos objetos. Então você tem uma gama muito grande para ir chegar nos finalmente, tá? E outra uma das coisas também é mostrar sempre que adestramento, comportamento não é pastel. Bota no forno, bota no óleo quente lá, 30 minutos está comendo. 30 minutos não, 20, 10 minutos está. 5 minutos está comendo. E às vezes nem 5 minutos, né? Adestramento é uma coisa que demanda tempo, demanda paciência, demanda vontade, né? Então, eu sempre falo para os meus alunos: adestramento, treino, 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 paciência. E aí, resultados. Não adianta. E às vezes a gente pode estar mudando. Paciência, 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 treino, resultados, tá? Mas eu prefiro ter mais treinos. Quando você treina mais, você fica mais paciente também, porque você vai recebendo esses reforços diariamente, né? Esses, como é que chama? Não só reforços, né? Essas recompensas, né? E isso é muito bom. Uma das outras coisas que gera insegurança também, tanto para adestradores, principalmente para adestradores, no processo, né, de troca de profissão. Que nem eu troquei de profissão. Eu trabalhava lá no começo, eu trabalhei na Rádio Mix. Se vocês conhecem a Rádio Mix, Rádio Mix, o melhor mix do Brasil, o melhor mix de São Paulo. Né, eu usava uniforme laranja, tal, trabalhava na Rádio Mix. Depois eu tive uma loja de roupas e depois eu tive, que eu tive? Aí eu vendia a parte que eu tinha na minha loja de roupas e depois eu fui trabalhar com publicidade, né, que era a faculdade que eu fiz, dentro do Colégio Faculdade Claretiano, aqui em São Paulo. E quando eu resolvi sair do mundo normal, né, de pegar ônibus às 8 da manhã e voltar para casa às 5 da tarde, quando eu resolvi parar com isso, né, eu já tinha passado por uma experiência bem boa com cavalos, já tinha um feeling muito grande com cães. Mas quando eu resolvi mesmo me jogar no adestramento, eu também tive as inseguranças de vocês. E a minha maior insegurança, que é basicamente a insegurança de todos os novos adestradores, é medo de perder o emprego. Então, é tipo assim, beleza, eu vou largar uma coisa para conquistar outra, né? E o que que isso me gera? Isso me gera medo. Eu tenho medo de perder o que eu já tenho
Né? É trocar o certo pelo incerto. Então, por isso que eu, no começo, o que eu fiz para que isso não me gerasse um grande estresse, uma grande frustração, caso não desse certo, e também eu tenho uma parada, né? Comigo não existe não dar certo. Eu vou fazer até dar certo. E se não deu certo ainda, é porque eu ainda estou fazendo errado, tá? Eu tenho muito isso, e eu acho que vocês deviam ter isso, principalmente adestradores, né? A gente não pode errar, a gente não tem tempo para pecar, tá? Então, uma das coisas que é muito importante, que é muito legal de falar, é isso. Cara, vai se jogar? Se joga. Mas se joga com cautela. E quando eu me joguei com cautela, tá? Eu me joguei aos finais de semana. Então, comecei fazendo passeios, finais de semana, à noite... E aí eu fui evoluindo. E aí, aos poucos... Sabe quando a gente troca a ração do nosso cachorro? Que a gente vai... Coloca 25% de uma, 25, 75% da outra. Aí a gente vai trocando. Aí 50-50, aí 25-75 e até que a gente troca tudo. Então, foi o mesmo processo que eu fiz na hora de me jogar do trabalho que eu tinha para o adestramento, para o passeio. Foi como eu comecei. Passeios... normais, né? Dog walker, depois adestramentos domiciliar, depois consultas comportamentais, e aí eu fui evoluindo e cheguei aqui, graças a Deus, onde eu estou, né? Dois programas de aulas aí bem bombados, Manual do Cão Ideal e o Profissão Adestradores. Manual do Cão Ideal mais voltado para donos, pais, mães, tutores de cães, e o Profissão Adestradores voltado para adestradores, né? Novos adestradores para entrar no mercado aí. Porque eu também entendi que eu não vou conseguir conquistar o mundo. Não é todo mundo que vai querer fazer o adestramento comigo online. Tá tudo bem, nada de errado com isso. Tem gente que não gosta de mim. E, cara, tudo bem, você não tá aqui, você não precisa ficar aqui me vendo. É só você sair se você não gosta de mim. E tem gente que me adora, que gosta de fazer os meus passo a passo. Tá tudo bem. Então, por isso que eu resolvi, né, integrar aí aos meus programas de aulas o Profissão Adestradores, que é criar novos adestradores, ter novos adestradores que sigam a minha metodologia, que funciona, o meu passo a passo, as minhas estratégias, as minhas dicas, as minhas técnicas, né, que funciona para outros cães. Assim eu consigo dar uma melhor qualidade de vida para outras pessoas indiretamente, que elas vão ter o meu conteúdo indiretamente. Mas para você não ter essa insegurança muito grande em fazer uma troca do seu emprego para o adestramento, faz isso. Vai fazendo nos horários que você tem vago. Tá? Ao invés de você descansar, você vai, busca conhecimento e aplica. Tá? Eu até postei no Telegram hoje, que um dos meus alunos está refazendo o Manual do Cão Ideal. Ele renovou, né, por mais um ano, a gente tem essa opção de renovação. Então ele renovou e falou: Rafa, estou refazendo, como você tinha colocado aulas a mais, tal, estou refazendo e estou escrevendo, já deu quase um e-book. E aí eu botei no Telegram hoje. Como você estuda? Né? Como fiz uma enquete. Como você estuda? Você... como é que é? Até esqueci, deixa eu ver aqui. Qual a sua forma de estudar? Assistir e anotar? Assistir e aplicar, assistir, anotar e aplicar. A minha forma de estudar é assistir e aplicar. Então, vamos supor que eu estou assistindo essa live aqui que o Rafa está fazendo. Ao terminar dessa live, eu já vou lá e aplico. Então, a minha forma é assim, assistir e aplicar. Mas a maioria da galera aqui está ganhando aqui 51%, assistir, anotar e aplicar. O anotar funciona também muito bem, tá? Mas vamos voltar aqui, não vamos perder o foco, não, da insegurança que a gente estava falando. Então, a gente falou da insegurança de trocar de trabalho, a gente falou da insegurança do novo atendimento, né? Quando você vai fazer um novo atendimento, ou quando você entra para algo novo, que você faz? Começa pelo fácil, e quando você vai fazer um atendimento, que você está inseguro no atendimento, você começa pelo começo. Então, por mais que você não saiba resolver aquele problema ainda, você começa pelo começo. Então, as pessoas não sabem fazer o começo. Essa é a grande parada do adestramento. Se elas soubessem fazer pelo menos o começo, elas já teriam uma grande evolução com os cães delas. E elas não sabem fazer, tá? Então, falamos sobre isso, falamos sobre a baixa autoestima. Por que que você tem essa baixa autoestima? Porque você não conseguiu evolução com você. Eu comecei assim, eu não tive evolução comigo, eu comecei evoluindo com outro cachorro. Só que esse outro cachorro era um cachorro de um amigo, de uma amiga, né, na verdade. E aí eu tive a primeira evolução com o cachorro dela, e aí depois eu fui passando para os outros cães. Mas eu tinha, sim,
e uma baixa autoestima. Na verdade, eu tive uma baixa autoestima no começo, que até eu não sei se o Jorge, não o Jorge do Rio, o Jorgeão, Jorge Cláudio do Rio, né? Não sei se o Jorge está me vendo aqui, Jorge, meu professor. Eu tinha uma. Ele é fruto disso tudo aqui, ele criou esse monstro que aqui vos fala, e eu sou muito grato a ele. Mas eu tinha uma baixa autoestima que eu falava assim: é, eu fiz muita coisa com a Gaia. Se o Jorge estiver me assistindo, manda uma mensagem aqui, Jorge. É, eu fiz muita coisa com a Gaia, que era o husky de uma amiga, né? Que, entre aspas, se tornou minha, né? Por muito tempo, enquanto eu não tinha Scully. Mas eu tinha uma baixa autoestima que eu falava assim: eu falava pro Jorge, falava, Jorge, será que eu vou conseguir com o meu cachorro, quando eu tiver o meu cachorro? Então, essa foi a primeira coisa que eu já comecei errado, né? Eu não tinha cachorro quando eu comecei. E hoje, para mim, eu vejo isso como um enorme erro, gigantesco erro. Porque eu não apliquei no meu cachorro no começo. Eu apliquei no cachorro dos outros. Então, a minha evolução demorou muito mais a acontecer porque eu não passei por ela 100%, né? Eu não vivi essa minha evolução. Eu aprendi a aplicar um dos outros. Só que o dos outros tem o estímulo indivíduo e outros ambientes, né? E quando eu falava isso pro Jorge, ele falava, cara, você conseguiu com o cachorro dos outros, com o husky. Com o husky, né? Cara, você conseguiu com o husky, que não é seu? Imagina com o seu que você vai fazer. E isso foi uma das coisas que me motivou bastante, né? Então, e aí outra coisa que motiva muito é ter alguém, né, com uma vasta experiência, com uma enorme experiência para te ajudar, que era o que eu fazia. Cara, eu tinha dor de barriga, eu ligava pro Jorge, Jorge, estou com dor de barriga, o que eu faço? Aí ele fala, faz assim, assim, assado. Eu tinha, escorria meu nariz, eu ligava para ele, Jorge, ele era meu, eu falo hoje, falo para ele, falo para quem quiser que seja. O Jorge é meu paizão no adestramento, cara. Sabe aquele momento de tipo assim, sabe aquele momento de tipo assim, cara, fudeu. O que eu faço? Liga pro pai. E eu ligava pro Jorge. Meu Jorge. Eu ligava pro Jorge para falar a proposta. Jorge, recebi uma proposta de um daycare aqui para eu fazer um trabalho lá. Aí eu mandava mensagem para ele. Ele falava, cara, vai, você tá com medo do quê? Conhecimento você tem. E era uma das coisas que a gente precisa ter pra gente não ter insegurança. Se você tem conhecimento, vai. Se você não tem conhecimento, você precisa ter alguém igual eu tinha, o Jorge. Que ele me passava o conhecimento que eu não tinha. Se você não consegue ter acesso ao Jorge, você pode ter acesso a mim. E eu posso ser o cara que você pode não ligar, né? Hoje não se liga mais para ninguém, manda mensagem lá no grupo e tal. Mas eu posso ser o cara da sua dor de barriga aí que vai te ajudar, vai te falar as melhores coisas. Tá? É, a Leti tá falando aqui, o pessoal mandou joinha e tal. E a Lisa escreveu que ela assiste e aplica. Assistir e aplicar é muito bom também, porque a gente põe a mão na massa, né? É, assistir e anotar é bom, só que a gente perde a aplicação. Eu acho que o melhor de todos é assistir, anotar e aplicar. Porque a gente passa pelos três processos. O processo visual, né? Então, ver, né, a pessoa fazendo, ver o que ela está fazendo. Anotar os pontos principais. Então, isso faz a gente estudar e trabalhar a nossa cabeça. E aplicar. E aí a gente vê na aplicação no nosso cão, né? Ou no cão de quem a gente vai aplicar. Eu, sem dúvidas, o três é a melhor opção. Tá bom? A Alete está falando aqui que eu falei isso no podcast 35. Gente, para quem não sabe, o podcast é um programa, podcast, né? Chama Passeio Guiado, tá? Que ele é um programa que vai via podcast, então ele só tem áudio. E como o pessoal me pediu, a gente começou a colocar também no Instagram o podcast Passeio Guiado, e ele só tem áudio também. Tá bom? Todas as terças-feiras, às 10 horas da manhã, ele é um dos programas que a galera que me segue, que me ouve, mais gosta, né? Eu até pensei, já cheguei até a pensar. Olha lá, insegurança. Insegurança minha. Será que o pessoal gosta do podcast Passeio Guiado? Será que o pessoal ouve, né? Aí eu tava inseguro, cheguei a pensar, falar, ah, vou parar de fazer. Fiquei um tempo sem fazer, né? Na pandemia, fiquei sem fazer, porque eu faço ele sempre ao vivo, sempre. Quando estou passeando com a Scully, fiquei um tempo sem fazer. Aí, quando voltou, na pandemia, fiz alguns. Aí falei, ah, acho que eu não vou fazer mais, não. O pessoal não está querendo. Mandei mensagem no Instagram. Galera, qual o conteúdo que vocês mais gostam? Bum, podcast para ser o guiado, que a galera mais gosta. O que que eu fiz? Preciso reativar, preciso voltar a fazer. Fiquei inseguro, pedi opinião, pedi ajuda. Tum, veio a ajuda, volto a retornar e volto a fazer, tá bom? Algumas outras coisas.
Desculpa, recebi uma ligação, tá? Ah, uma outra coisa também que gera muita insegurança. O pessoal falou, não para não, é maravilhoso, é muito bom, o podcast é muito bom mesmo. Porque é muito espontâneo, né? Eu vou pra rua, boto meu microfone, meu fone de ouvido e vou conversando com vocês, né? Muito espontâneo, né? A galera gosta disso, quanto mais espontâneo, mais legal. Então, ó, isso é uma forma de trazer segurança para vocês. Porque, meu, quem é o Rafa? O Rafa é gente na gente. Eu sou igual a vocês, não muda nada. Talvez eu tenha um pouquinho mais de conhecimento. Por quê? Porque eu comecei antes, né? E muitos de vocês vão chegar, vão passar de mim, vão evoluir muito mais do que eu. Nada de errado com isso. Até muito bom, até gosto, né, dessa evolução. Mas uma das coisas que gera muita insegurança para nós, para todos nós, é a gente ficar se comparando, tá? Então, a gente fala muito isso, que é o seguinte: não adianta você ver o palco do outro, sendo que você não sabe o que acontece atrás do palco do outro. Não adianta você comparar o seu palco, sendo que só você sabe o que acontece atrás do seu palco. Só você sabe o que acontece no backstage, né? Como a gente chama o atrás do palco, né? Então, não fica se comparando com o outro. Não se compara. E até uma das coisas que eu faço muito, para quem me segue aqui, e eu tenho concorrentes, óbvio que eu tenho concorrentes, mas eu não me comparo aos meus concorrentes. Eu não vejo os meus concorrentes, eu evito. Evitar, a gente evita. A gente acaba vendo, óbvio, né? Porque eu falo uma coisa: quanto melhor for o seu concorrente, quanto melhor o seu concorrente for, melhor para você. Pensem no seguinte: se você tem um concorrente bosta, um concorrente ruim, você se compara com o pior dele, ou se leva para o pior dele, porque você deixa de evoluir porque aquele cara é ruim. Quando você tem um concorrente bom, você busca sempre evoluções para que você mantenha, a gente fala o nível da régua, né? Para subir o nível da régua, para que você suba o nível da régua. Tá? E quando você sobe o nível da sua régua, seu concorrente sobe junto. Tá? Nada de errado ter concorrente, é ótimo ter concorrente. Concorrentes bons. Tá? É o que eu falo para os meus alunos. Se você tem um concorrente que é bom, que você indicaria seu concorrente, isso é ótimo. Não tem nada de errado com isso. O meu melhor concorrente, eu indicaria. O meu maior concorrente, eu indicaria ele, porque o conteúdo dele é bom também. O programa de aula dele é bom também, tá? Presencialmente, o trabalho dele presencial é bom também. Então, eu indicaria o meu maior concorrente. Nada de errado com isso. Agora, se você tem um concorrente que você não indicaria, aí você tem um concorrente ruim. Aí você não consegue subir a sua régua do seu conteúdo, do que você faz. E a sua autoestima, e a sua insegurança acaba batendo. O que você não pode ter insegurança com isso. Então, cuidado na hora de você se comparar com o outro. Não se compara com o que o outro mostra. Se compara com o que o outro. Se compara nas coisas boas do outro, tá? Não fica se comparando e se botando para baixo. A comparação, ela não é para te botar para baixo. Se compare com as coisas que você consegue fazer igual. Com as coisas que você consegue evoluir. Tá? Muito cuidado, né? A gente se cobra muito por essa comparação. Putz, mas o cara tem 10 clientes, eu tenho um. Aí você começa a ficar inseguro. Será que sou eu? Será que o meu negócio não funciona? Será que é o meu método? Será que eu preciso cortar o cabelo? Será que eu preciso usar roupa X e Z? Quando eu comecei, ó, se liga só. Dos caras, da galera do online e tal, talvez eu seja o único que usa uniforme. Dos meus concorrentes maiores, tá? Vamos falar assim. Talvez eu seja o único que usa uniforme. E quando eu comecei, eu sempre usei uniforme. Sempre usei uniforme. E uniforme identifica você. Às vezes as pessoas me veem na rua ou não me veem na rua, mas elas veem a minha camiseta, elas sabem quem eu sou. Tá? Então, uma das coisas mais importantes e muito importantes, seja você. Tem um vídeo, quando eu comecei lá atrás, né, a fazer o online. O pessoal que trabalhava junto comigo, que era da minha equipe, falou o seguinte: Rafa, você não vai usar o colete? Aquele coletinho de adestrador? Aí eu falei: não, eu não uso colete de adestrador. Eu não gosto de usar colete de adestrador. Eu não gosto. Mas você é adestrador, adestrador usa colete. Eu não uso colete. Eu uso camiseta e eu uso o meu cinto do Batman, né? Que eu falo: eu tenho um cinto do Batman para treinar, não é o colete. E quando a gente foi fazer o. E aí, tal, tenho a minha
meu jeito, eu uso uniforme e eu não uso colete. Acabou. Né? Muitos usam uniforme, muitos usam colete. Eu não uso e eu não gosto. Dane-se, ponto. Quando a gente foi fazer o Buscar Pet, o programa, né, o Radar Pet, eles vieram com o uniforme pronto pra gente. E aí, a hora que chegou o uniforme, o colete, se vocês olharem, se vocês prestarem atenção, os primeiros capítulos, eu tô de colete. Porque foi uma obrigação. Até o dia que eu falei, eu não vou usar essa porra e foda-se. Eu não uso colete na minha vida, eu nunca usei colete na minha vida. Não é porque vocês estão pedindo que eu vou usar. Então eu tive que me impor em cima da Fox, em cima do diretor. Não, mas os caras lá do México estão pedindo. Mano, eu não uso colete. Eu não gosto de usar colete, acabou. Então, o que acabou acontecendo? Os caras começaram a me comparar com o adestrador. Não se compare nunca com ninguém. Se você não usa colete, não usa colete. Se você não quer usar uniforme, não usa uniforme. Eu tenho um vídeo, o vídeo de vendas, né? A gente chama de vídeo de vendas, mas é um vídeo que eu mostro um programa de aulas e aparece eu treinando a Scully de bermuda, tênis e meia preta. Eu sou assim. Eu vivo assim. Eu vivo de bermuda, tênis, meia preta, meia branca. Eu sou assim. Eu tô de calça de esporte agora. Calça de correr. Eu sou assim. Quando eu atendia presencialmente, o que eu usava? Camiseta, essas daqui que vocês estão vendo. Calça jeans e bota, porque eu andava de moto. Mas eu queria estar. Né? Então eu usava bota por segurança. Porque eu andava de moto. Mas eu queria estar de tênis e calça de corrida. Tênis e bermuda tactel. Porque eu sou assim, tá? Então, não se compare aos outros. Não tente ser com os outros. Seja você. Então, isso é uma coisa que traz muita insegurança para as pessoas. Putz, mas eu não tenho colete. Putz, mas eu não tenho uniforme. Putz, mas eu não tenho isso, aquilo outro. Putz, mas o meu carro, né? Muita gente se compara com o carro. Putz, mas o meu carro não é adesivado. Não se compare com os outros. Não seja igual ao outro, tá? Então, isso é uma das coisas que traz muita insegurança, tá? E o principal que a gente tem que falar é que você tem que ser resiliente, né? Você tem que ter a capacidade sempre de se adaptar a situações, a riscos, a dificuldades. Essa é a grande coisa do adestramento, do adestrador, do dono. Então, essa é o grande negócio para todos nós, né? Para todos aí. Você tá fazendo adestramento com um cachorro, você vai adestrar aquele cachorro, você tem que ser resiliente a ele. O que é ser resiliente? Você tem que saber se adaptar ao que oferecer para aquele cachorro, ao que oferecer para aquela família, ao que oferecer para aquele dono, ao que oferecer para aquele tipo de tutor. Se você faz atendimentos presenciais, como eu fazia, tem gente que não gosta de ser chamado de dono. Então você tem que ser resiliente a isso, né? Eu conheço pessoas que não trabalham com cães de raça. Falam, eu não faço cão de raça. Por quê? Porque a pessoa não é resiliente, ela não aceita aquilo, tá? Ah, eu não trabalho com um cão que tem, sei lá, um cão branco. Por quê? Ah, porque o cão branco, ele tem um gene recessivo e eu sou contra o gene recessivo. Você não tem resiliência suficiente para situações, para esses tipos de dificuldade? Não adianta. Então, você não consegue evoluir. Então, você tem que ter sempre essa resiliência, sempre muito grande, tá? E uma das coisas que a gente que dá uma caída mesmo na nossa insegurança, que derruba a nossa insegurança, que deixa a gente muito inseguro, a todo momento nós estamos trabalhando sob pressão. Nós, adestradores, estamos a todo momento trabalhando sob pressão. A todo momento a gente está sendo julgado. Prestem atenção nisso. Quando eu passo um passo a passo para os meus alunos do Manual do Cão Ideal, eles a todo momento estão me colocando na parede. Por que me colocando na parede? Se não der certo, eu vou lá reclamar com o Rafa. Se não der certo, eu vou lá falar com o Rafa. Se não der certo, o Rafa vai ver o que eu vou fazer com ele. Então, a todo momento, nós adestradores, estamos sendo colocados sobre a parede. De frente para a parede, né? De frente para o penhasco, né? A todo momento, a gente está sob pressão. Sob uma extrema pressão. E, cara, a vida é assim, né? É pressão para todos os lados. Cara, nesse exato momento que eu estou aqui, eu estou passando por uma pressão na minha vida. Tem uma criança de... Deixa eu ver quantos dias. Um, dois, três, quatro. De 4 dias no quarto ali do lado. Isso é uma pressão gigantesca. E eu tive momentos de insegurança, como qualquer um de vocês tem também.
Será que eu dou conta? Lembra quando eu falei lá do meu cachorro lá atrás? Será que eu dou conta disso? Será que eu estou pronto para isso? E o que que eu fui, e o que que eu estou fazendo para ter segurança estudando? Então, além de estudar sobre cães, adestramento e tal, fui estudar comportamento humano, mas desde o infantil, desde o recém-nascido. Se eu tenho conhecimento, eu tenho segurança para passar por essa minha insegurança. A minha insegurança é falta de conhecimento. Quando a gente tem conhecimento, a gente perde e a gente não tem mais insegurança. Então, basicamente, para você que está me assistindo, que ficou aqui até agora, tamo junto, Gui. O Gui mandou aqui. O Gui é um dos meus melhores alunos. Diria eu não, digo eu. Um dos meus melhores alunos, ele faz parte do meu grupo de impacto, e ele mandou assim, que papo irado. Uma aula, mais uma vez. E eu falo, talvez eu já falei isso várias vezes para ele. Ele tem uma insegurança, e eu sei qual é a insegurança dele, e ele sabe qual é a insegurança dele. E a insegurança dele é porque ele tá preso. A hora que ele se soltar, ele vai voar. Muito mais. Ele tem um conhecimento. Mano, esse cara ele é uma enciclopédia. E ele tem uma capacidade de absorção que eu não tenho. Ele consegue fazer 10 cursos ao mesmo tempo e absorver 10 informações vindas de 10 lugares diferentes. Eu não consigo fazer isso. Eu sou mais devagar. Então eu faço um, daqui a um mês eu faço outro, daqui a um mês eu faço outro e assim vou indo, tá? Mas voltando ao que eu estava falando sobre a insegurança, com o Henrico, eu vou estudar. E quando eu estudo, quando eu tenho conhecimento, eu não tenho mais insegurança. Conhecimento é o poder. E eu tô aqui para passar isso para vocês. Tá? Seja pelo profissional adestrador, você que quer se tornar adestrador, você que é adestrador, você que quer aumentar o número de clientes, quer usar as minhas estratégias de marketing, quer saber como que eu cheguei a 1.000 alunos, 1.000 atendimentos presenciais, como que eu cheguei a 1.800 alunos hoje, mais de 1.800 alunos hoje online. Eu passo todas essas estratégias dentro do profissional adestrador. E se você é pai ou mãe de cachorro, dono de cachorro, tutor de cachorro, manual do cão ideal. Programa de aulas feito, testado, aprovado, mais de 3 anos, renovado, né? Já são 2 edições do manual do cão ideal. Fiz uma primeira edição, deu certo, então vou melhorar. Sabe quando a gente sabe que o nosso negócio é bom? Quando a gente precisa gravar um segundo, quando a gente precisa fazer um segundo para melhorar o primeiro. O primeiro já era bom. O segundo, então, que é o Manual do Cão Ideal 2.0, né, que é a versão que está agora disponível para quem quiser, com um passo a passo detalhado para você levar o seu cachorro do zero ao 100 no comportamento dele. Muitos de vocês já fazem parte disso. Se você ainda não faz parte disso, não tem problema, me manda um direct e depois a gente conversa sobre isso. Beleza? Galera, eu acho que é mais ou menos isso. Eu queria passar aqui nessa live de hoje esse contexto, né, que surgiu dentro do meu grupo Profissional Adestradores, que é insegurança, né, que foi a insegurança no adestramento, surgiu lá no Profissional Adestradores e surgiu também em uma nova aluna que foi aqui, que me chamou aqui para falar que estava insegura no adestramento, se ela conseguiria com o manual do cão ideal. Então, resolvi fazer essa live aqui do Desconstruindo, falando sobre isso, tá? Se você tiver alguma opção e alguma sugestão de um tema para o nosso próximo Desconstruindo, que vai acontecer na quinta-feira que vem, às 15h55, pode deixar aqui também, tá bom? Para os meus alunos, eu vou deixar um recado para os meus alunos. Galera, terça-feira, dia 4. Aluno do Manual do Cão Ideal, terça-feira, dia 4, aula nossa, tá? Às 19 horas vocês vão receber informações via e-mail, via Instagram e via Facebook, tá bom? Vejo todos vocês na nossa aula, terça-feira que vem, às 7 horas da noite, tá bom? Então não percam a nossa próxima aula. E também vou contar a novidade que eu vou dar vou dar para os meus alunos, começando pelo grupo de impacto, consultoria individual, online, ao vivo no Instagram, tá? Eu vou começar pelos alunos do grupo de impacto. Isso não é vendido, né? Isso é dado, eu estou dando só para quem é aluno do Manual do Cão Ideal.
E eu vou começar, a partir, acredito, da semana que vem, vou explicar como vai acontecer na terça-feira na nossa aula, e provavelmente na quarta-feira eu comece com os meus alunos do grupo de impacto. Depois eu vou abrindo para o manual do cão ideal e professor adestrador. Vou tentar sempre fazer assim: manual do cão ideal, professor adestrador, manual do cão ideal, professor adestrador. Beleza, galera? Então é isso. Muito obrigado a todos vocês que ficaram aqui até o final, até agora, que acompanharam essa live. Super boa. Temos aqui 50 segundos, hora do print. E aqui, o que nós vamos fazer aqui de hoje? Insegurança. Como é que eu posso me mostrar inseguro aqui? Não sei. Então, bota seu, faz o print aí e eu vou repostar todo mundo. Escreve aí o que você achou dessa live e a gente se vê. Printa aí e eu vou repostar o de todos vocês. Valeu? Muito obrigado. Boa sexta-feira para todos vocês. Amanhã tem conteúdo? O que tem amanhã? Tá. O que? Amanhã eu vou perguntar para vocês uma coisa e tudo mais. Beleza? A gente fica por aqui. A gente se vê então numa próxima live, no próximo dia. Segunda-feira, café com Rafa. Terça-feira, aula com os alunos. E quinta aí. Tem conteúdo demais para vocês. Qualquer coisa me chama. Gente, acredite se quiser. O Instagram é um filho de uma puta. Perdi a porra da live. Tem problema não. Eu fiz pelo YouTube. Valeu, galera. Eu fico por aqui e a gente se vê. Deixa eu encerrar aqui no YouTube. Deixa eu vir aqui no painel. Vídeos.